Bom dia, meu amigo, bom dia, minha amiga. Eu sou Marcelo Queiroz. Estou aqui nesse apiário, ó, fazer umas revisões aqui. E eu quero aproveitar aqui para conversar com você um pouco sobre puxada rápida de cera. Por que que em alguns casos você coloca a cera e ela puxa muito rápido, em outros casos não? Aqui eu vou apresentar algumas coisas que você tem que observar que vai favorecer muito essa puxada rápida de cera. E se você não observar esses pontos, pode ser que até mesmo elas não puxem. Porque a abelha africanizada, ao contrário de que muitos dizem, ela não puxa assim com tanta rapidez cera se tiver poucas abelhas. Inclusive, esse é o primeiro ponto. Então, é sobre isso que vamos falar. Vou revisar duas colmeias, mostrar para vocês um pouco do que foi feito e, claro, conversar sobre isso, para que você possa futuramente, nas próximas colmeias, revisões, quando você estiver trocando cera, fazer com que elas puxem rápido essa cera e não dividir enxame, não ficar ali com a colmeia empancada, sem crescer. Então, vestir a roupa, acender o fumegador, fazer esse processo e explicar esses processos aqui para você. Bora lá! Tenho aqui essas duas colmeias que eu tenho que fazer aqui uma revisão, ver como é que tá a puxada da cera. E muitos perguntam, né? O que é que eu faço para puxar a cera rápida, minhas colmeias puxarem cera rápida? Ou então, por que é que eu coloquei, a pergunta até mais comum, né? Por que é que eu coloquei cera violada, melgueira nas minhas colmeias e elas não puxaram rápido? Então, vou revisar essas duas colmeias e vou estar conversando com você sobre isso, puxada rápida de cera. Porque algumas coisas são muito importantes para essa puxada rápida de cera. E muitas vezes uma coisa leva a outra. E aqui, ó, já de primeira, a primeira aí, ó, esse pé de pau aí, onde elas estão de baixo, já posso falar duas coisas que são importantes para elas puxarem rápido. A primeira é ter florada. E a segunda é as colmeias estarem com um certo conforto térmico. No inverno é muito fácil se você deixar um pé de mata, uma árvore. Nesse caso aqui está debaixo de um pé de catingueira, florada, com flores. Mas elas pegam muito pouco se tiver outra opção. No entanto, você tem que observar outras coisas que também são muito importantes. Então vou aqui para essa colmeia e vou estar conversando com você sobre isso. Vamos revisar aqui ela e vamos conversar sobre puxada rápida de cera. Aqui, ó, foi uma colmeia que foi dividida e investida com outra. Mesmo assim, está bastante populosa e espera-se que tenha já cera, bastante cera puxada. Olha só, gente, como está populoso, né? Chame redondinho, completinho já. Quer dizer, né? Não tá completo porque a cera não tá toda puxada. Mas tá muito bom. Só ver aqui se tem cera da alveolada descuidada que foi puxada. E assim, ó, abelha africanizada, tá? Primeiro, para elas puxarem rápido uma cera alveolada, que eu vou até puxar aqui um quadro, tem que ser um enxame populoso, tá? Não adianta. E aí, se o enxame não for populoso, só tem outra condição que você pode utilizar como regra: rainha nova. Claro que você tem que considerar que está tendo florada. Esses são os principais pontos, tá, para puxada de cera: enxame populoso, ou mesmo que não seja tão populoso, mas se for os dois melhor, rainha nova. Puxam muito rápido a cera. O caminho aqui é um pouco mais agressivo que o normal. E aí vai a dica aqui de ouro, tá? Porque rainha nova pode ser que você não tenha. Já o enxame populoso, se for no período, no início das floradas, tem uma dica bem importante para a abelha africanizada, para esse enxame ser populoso rápido. Que no caso é você não fazer manejo de cera, troca de cera, na escassez, tá? Eles não vão crescer rápido
e também não vão puxar cera rápido. Você tem que esperar o enxame ficar populoso para poder iniciar a troca de cera. O que é muito comum, você inicia a troca de cera, coloca ali as lâminas de cera e elas simplesmente não puxam. Por quê? O enxame não está populoso, não tem uma rainha nova e logo elas não vão puxar assim tanta cera. Claro, considerando que tem florada. Então, é aconselhável que primeiro você deixe ela ter o crescimento explosivo na cera velha e trocar a cera sempre no período de florada, depois que os enxames estão fortes. Cometi muito esse erro no início, onde eu fazia a troca da cera com os enxames com baixa população. Não se preocupe, abelha africanizada com cera velha no início das floradas. Na realidade, você vai trocar a cera para o outro ano, para o ano seguinte. Você tem esse tempo de trocar depois que inicia as floradas. Depois que inicia as floradas e você coloca a mangueira, você pode iniciar essa troca de cera de duas formas: de dentro para fora ou de fora para dentro. De dentro para fora, só se tiver melgueira já em cima, tá? Você colhe os dois quadros laterais, geralmente vai ter a cera velha, isso se você não estiver trabalhando com sobreninho, tá? E aí você coloca essa cera nova no centro, você joga tudo para a lateral, porque assim a cera velha vai indo para as laterais, elas vão colocando alimento, você coloca as duas lâminas no centro. Mais uma vez, se tiver florada, no período de florada, assim elas vão puxar rápido e com uma melgueirinha pelo menos com sobreninho. De fora para dentro, né, você vai colocar essa cera numa das laterais e vai colher o da lateral seguinte, ou até mesmo dessa lateral aqui. Só que você tem sempre que lembrar, eu prefiro fazer de dentro para fora. Já com sobreninho, tudo é um pouco mais fácil. Aqui, ó, ainda tem cera para elas puxarem, né? Tem um quadro desse lado, dois desse. Mas, ó, tudo já tá bem adiantado aqui, ó. Esse quadro aqui, ó, já iniciaram a puxar bem. E sim, né, a opção de sobreninho. Que eu diria ser até mesmo o melhor. Inclusive, eu tô arranjando aos poucos sobreninho para todas as minhas colmeias. Justamente para favorecer mais ainda essas características. Porque a abelha africanizada tem algumas características que facilita muito o manejo e até favorece essas características dela se você trabalhar com sobreninho. Aqui tá ok, né? Só faltam três lâminas aqui para elas puxarem, basicamente. Vou para outra colmeia e eu explico por que o sobreninho acaba sendo muito vantajoso quando você trabalha com abelhas africanizadas. Não que não dê para fazer a mesma coisa, tá? Com melgueirinhas. Mas é um pouco mais difícil. Principalmente colheita e troca de cera. Mas dá também para fazer. O próximo. E aí converso mais sobre isso. Olha só o próximo aqui, né? Esse enxame tá melhor e mais populoso do que o outro. E aí explicar aqui para você por que o sobreninho, ele é muito vantajoso, tá? Muito, mas muito vantajoso mesmo. Porque assim, ó, a abelha africanizada, ela sempre vai ter uma tendência muito forte a estocar muito alimento no ninho. É uma característica dela, tá? Muitas genéticas pode chegar até mesmo estocar três quadros de cada lado, só ter quatro quadros, cinco quadros no máximo como área de cria, o que é muito pouco, tá, para produzir. E aí quando você trabalha com sobreninho, você pode fazer o seguinte: pega esses quadros com alimento e sobe por sobreninho e desce cera violada de alta qualidade. Se já tiver com sobreninho e cera iniciando a puxada, melhor ainda, porque você desce esses quadros e sobe alimento, principalmente quadros velhos. Porque se ele já tiver preto, você derrete. Então percebe que é bem mais fácil. Mas o mesmo processo, depois que está com o melgueirinho aí em cima, pode ser feito, porque você convenciona
primeira melgueira ainda como parte do ninho, ou duas. Coloca a terceira e você vai fazendo esse manejamento. Quadro com alimento nas laterais você colhe. Se for velho, você destrói. E aí você faz esse reposicionamento a partir das melgueirinhas. E a cera sempre aqui, ó, no centro, no máximo dois quadros. Elas vão puxar bem rápido. Se você te pegar aí do início pro meio da furada, você consegue trocar 50, 60% da cera ou até mesmo 100%. Se você for atento e fizer revisão a cada 15, 21 dias para ir fazendo essa troca, até trocar toda a cera do ninho. Claro que, de todo modo, uma coisa que é muito importante também é você ter, ó, esses quadros aqui extra, tá? De todo modo, isso é muito importante. Porque você precisa, né, desse remanejamento. Aqui, ó, jogar para a lateral. Isso aqui, ó, tem ainda... Eu pensei que ele tivesse até mais bem puxado, mas não tá. Lembrando que isso aqui, ó, foi enxame dividido, tá? Recentemente. Por isso que eu tô revisando... Isso aqui é uma matriz, no caso, né? Porque senão ele já estaria com duas melgueirinhas, pelo menos. E olha só, da cera que eu dei, ó. Isso aqui já é o terceiro quadro que tá bem puxado, tá? Bastante ovo. Bom demais. Vou até levar aqui todos para lateral. Isso aqui, ó, é crias. Isso aqui é uma rainha do ano, do final da safra passada. Então ela não tem nem um ano de idade não, porque foi feita no final, tá? Inclusive é um sistema que eu tô testando, tô aperfeiçoando, que é produção a nordestina, que eu chamo. Top demais, tá? Tá muito bom os resultados que eu tô tendo. E a partir do próximo ano, como o método já tá aperfeiçoado, eu vou começar a implantar em todas as minhas colmeias. Olha só aqui, ó, outra lâmina de cera. Aqui, ó, bem puxado. Então tem essas questões, né? Ninho sobre ninho, mas a puxada de cera só vai ser rápida se você ou tiver uma rainha nova, explosiva, isso contando que tem florada, ou se você tiver um enxame populoso. A abelha africanizada, uma das características dela é que ela tem crescimento explosivo, cresce rápido, prevê rápido floradas. Só que para isso existe a condição básica que eu falei, que é a cera velha. Então não tenha pressa de trocar a cera das suas colmeias. Só troque, só inicie o processo de troca depois que estiver colhendo nas colheitas. Depois que iniciar a entrada de néctar que tiver florada, depois que você já tiver o enxame formado. Porque se você tirar essa cera, ela não vai crescer rápido, a não ser que a rainha seja nova. Isso que eu falo, rainha de 2 meses, 3 meses. Se não, meu filho, esquece produzir muito com abelha africanizada se você ignorar isso. Inclusive essa questão, né? Que ela sempre vai estocar muito alimento no ninho. Logo, se você puder trabalhar com sobreninho, favorece demais. No entanto, também dá para fazer com melgueirinhas. Só que você tem que convencionar pelo menos uma como sobreninho e começar também a fazer esse remanejamento de quadros com alimento velho para cima para ser derretido e deixar sempre cera nova e trocar todos os anos. Mas não precisa ter pressa. Lembrando disso, só inicia o processo de troca depois que o enxame estiver formado, com florada, populoso. Porque senão, elas não puxam cera rápido. Então, fica com isso em mente, que eu tenho certeza que você vai produzir bem mais. Aqui vamos finalizar. Lembrando, tá, que você pode ser membro. Na área de membro, eu dou mais atenção, explico melhor as coisas para quem me pergunta. Se for possível, até mesmo... coloco no nosso grupo, faço um atendimento mais personalizado, até mesmo ligando, conversando, a pessoa me mostra alguma coisa.
No mais, é só dizer que você, se você tem alguma dúvida, pode fazer aí nos comentários. Tenho toda a satisfação do mundo estar respondendo. Só não esquece de fazer a inscrição no canal, curtir o vídeo. Um grande abraço e até o próximo.